Bom, acho que agora pode, né? Já tá começando? Pessoal, me dá um sinal, tá tudo certo? Ok, então. Gente, bom dia. Complicado, né? Primeira palestra de quinta-feira, 10 da manhã. Tem muita gente acordando ainda. Mas então, meu nome é Rafael Vilela. Eu sou chefe da área de jogos da classificação indicativa do Ministério da Justiça. E assim, o que eu vim apresentar aqui hoje para vocês, eu até nem preferi nem trazer uma apresentação, porque eu não queria que ficasse uma coisa muito formal ou algo muito engessado como uma palestra. O que eu queria mesmo era fazer uma espécie de prestação de contas, porque a classificação indicativa do Ministério da Justiça é um serviço público, né, é de interesse público, ela é feita para a população. E assim, por conta do nosso histórico de censura antes da Constituição de 88, a gente ficou com uma imagem muito fechada. Na verdade, desde da quebra da ditadura militar, que a gente instituiu a classificação indicativa e acabou com a censura no país, que a gente, na verdade, fez um movimento de abertura muito grande. A gente faz a classificação sempre da forma mais aberta e mais transparente possível. A gente está criando sempre novos canais de transparência e de participação. Então, isso aqui, na verdade, é mais uma chance que a gente tem de abrir o sistema e falar para vocês o que está acontecendo, por que que está acontecendo, de que modo está acontecendo e assim, principalmente, como é que a população está participando disso. Bom, eu estou aqui no palco Stadium de Games, então eu vou falar sobre minha área de classificação de jogos. Primeiro, um breve históricozinho de como é que acontecia a classificação de jogos e depois como é que ela está acontecendo hoje e o que é que está acontecendo de mais importante. A classificação indicativa de jogos, ela começou em 2001, por determinação do Ministério Público, para que jogos fossem classificados assim como os programas de televisão e os filmes que vão para o cinema. Mas eu não sei se vocês repararam classificação indicativa nos jogos vendidos no Brasil em 2001, se alguém que lembra. Eu mesmo nunca reparei o que aconteceu. A classificação, ela começou em 2001, mas ela ficou meio que dormente, porque o Ministério estava se organizando. E assim, você achar pessoas dentro do governo que sabiam de jogos é uma coisa muito rara. Então, de 2001 até 2009, dá para falar assim com segurança que a classificação estava praticamente dormente. Ao contrário de uma classificação mais forte, mais respeitada em outros países, tipo a SRB nos Estados Unidos, a classificação indicativa simplesmente não aparecia no Brasil. Não na parte de jogos. Eu entrei no Ministério da Justiça como um estagiário. Assim, caí de paraquedas no curso, literalmente. E eu descobri uma coisa meio chata. Assim que eu fui colocado na classificação indicativa, o meu objetivo, aliás, meu objetivo não, a minha missão lá dentro, eu descobri que eu tinha sido contratado para tapar o buraco de alguém que entendia de videogame no governo. Então, a classificação indicativa de jogo estava tão fraca que em 2009 o governo colocou um estagiário para cuidar da classificação indicativa de jogos do país todo. Foi uma coisa assim muito esquisita. E não era um trabalho muito legal, porque eu me sentia, na verdade, incapacitado, né? Tipo, não tem como eu fazer aquilo. Mas o que que aconteceu? Conversando com gente certa e gente com boa vontade do governo, a gente conseguiu fazer um plano de reestruturação do cargo. Por sorte, eu e o gestor na época responsável, a gente criou um plano de refazer a área de jogos. E, por sorte, no ano seguinte, essa parte estava reestruturada e eu consegui sair do Ministério como estagiário e voltar como um analista servidor. E aí sim a coisa começou a andar. Eu tinha conversado com o Moacir aqui no palco na quarta-feira. O Moacir até brincou comigo, que eu falei para ele que a gente eram 30 pessoas, ele só me via. Mas é que assim, desde que eu comecei a mexer com classificação indicativa, que eu encontro com o Moacir, ele realmente só fala comigo. Mas a classificação cresceu nesse tempo, nós somos 30 pessoas, não para jogos, 30 pessoas em geral. Para jogos específicos, nós somos 5 pessoas que trabalham especificamente com jogos. E mais 4 pessoas que ficam assim em banco de reserva. São pessoas que entendem jogos, que conseguem fazer classificação de jogos, só que elas não podem fazer só isso porque tem mais trabalho para ser feito. Tem muito filme, muito programa de TV sendo lançado. E assim, elas realmente não podem ir para jogo porque elas são necessárias em outras áreas. Então elas fazem de vez em quando, e a gente tenta fazer algum tipo de rodízio.
Então, assim, de funcionário capacitado com o jogo e assim que realmente entende de videogame dessa vez, o Ministério conta com 9 pessoas hoje. Assim, de 30, digamos que um terço das pessoas estão capacitadas a mexer com jogos. O que é bom, se a gente tem 3 áreas, TV, cinema e videogame, um terço do pessoal capacitado é adequado. Mas assim, o que a gente fez? Em 2010, a gente passou de 2010 a 2013, no finalzinho do ano passado, estruturando a parte física da classificação indicativa. Não sei se vocês separaram nisso, mas de repente começou a aparecer etiqueta de classificação indicativa em tudo quanto é jogo nas lojas. Que foi bom, quando a gente realmente viu que a gente estava fazendo mal feito o nosso trabalho, a gente só tinha 3% dos jogos classificados. Era muito baixo, era ridículo, assim, uma coisa que a gente não estava fazendo o trabalho. A gente chamou as distribuidoras, chamou as lojas. Foi engraçado que a gente mandou um ofício de notificação para uma loja, chamando para uma conversa, simplesmente para falar, olha, está faltando classificação, vamos trabalhar como é que a gente coloca. E a gente acabou mandando, sem querer, para a central de investidores da empresa, falando que tinha alguma coisa errada. Aquilo bateu na central de investidores. Você pensa, os acionistas da empresa recebem um ofício falando que eles estão desrespeitando uma lei federal. 2 dias depois, apareceram advogados lá no Ministério da Justiça, assim, com olheiras enormes, falando, olha, a gente não dormiu, porque a gente foi ameaçado de perder o emprego, porque a gente viu que estava errado, a loja ia tirar todos os jogos da prateleira. A gente falou assim, nossa, mas que é isso? Não era para tanto. A gente só estava chamando aqui para vocês, pra gente traçar um plano de adequação. E acabou que, assim, essa pressão acidental, e de fato foi acidental, acabou que consertou a classificação indicativa para mídia física muito rápido. Mas assim, isso é a parte de mídia física, e não sei se alguém aqui mexe, desenvolve jogo, não sei qual é a área de vocês, você desenvolve jogo, não sei se o resto é jornalista, só, enfim, curioso, mas a gente começou a reparar uma coisa, assim que a gente começou a fazer classificação indicativa de mídia física de forma séria, a gente percebeu que o número de jogos caía metade a cada ano. Então a gente fez X número de jogos em 2010, 2011 foi a metade, 2012 foi a metade da metade, 2013 foi a metade da metade da metade. E a gente pensou, cadê esses jogos? Tá tudo em plataforma digital. Celular, tablet, ou então os consoles clássicos, mas nas formas das lojas virtuais esses consoles. E a gente pensou, nossa, a hora que a gente consegue arrumar a casa aqui, a gente percebe que a casa mudou de lugar, né? Agora é questão digital. E a gente também não tinha como escapar, porque a determinação para a gente fazer o nosso trabalho vale para tudo, vale para digital, vale para físico. E assim, eu costumo falar que da mesma forma que a loja não pode deixar de colocar classificação indicativa nos jogos, eu não posso deixar de pedir para a loja colocar também, independente se a loja é física ou virtual, porque a lei ela obriga a loja a colocar e me obriga como funcionário a ir atrás. Então, se eu percebo que a classificação indicativa não está sendo colocada e eu não vou atrás, quem está desrespeitando o estatuto sou eu e eu que vou ter problema depois. Mas então a gente começou a pensar uma forma de colocar essa classificação indicativa no meio digital. E bem, como é que a gente coloca a classificação indicativa no jogo de mídia física? O jogo tem que vir pra gente, o jogo ou uma amostra pertinente do jogo, a gente chama de gameplay de classificação. E você preenche o formulário, é gratuito, só que você espera 30 dias pra esse jogo ser processado. Por que 30 dias? Porque quando vai pro ministério ele vira um processo normal, ou seja, é o mesmo processo em termos de ministério pra você classificar um jogo e pra você fazer um pedido de naturalização para brasileiro no departamento de estrangeiros, fica na porta do lado. Então, assim, a gente tem que respeitar esse prazo, que é muito, muito rigoroso. E não dá para você colocar um aplicativo numa loja esperando 30 dias. Você faz o aplicativo, espera 30 dias, aí você tem permissão para colocar o aplicativo na loja. Aí você, poxa, o aplicativo deu errado, fiz uma atualização. Então, beleza, eu faço a atualização, mando para o Ministério da Justiça, espera mais 30 dias, a atualização está pronta. A gente viu que não funcionava. Bom, se não funciona, se é ruim para o mercado, a gente também não pode fazer. A gente está aqui para prestar uma informação para os pais e não para atrapalhar quem está desenvolvendo o jogo, quem está querendo comercializar. Então, qual foi a solução? A gente começou a pensar em uma solução para isso e a gente pediu ajuda na internet. A gente criou um debate aberto de classificação indicativa em 2010. O debate era para durar 30 dias, só que acabou dando certo, fez sucesso, a gente estendeu por mais 3 meses, a gente conseguiu
quatro mesas de debate aberto, onde a gente abriu o nosso sistema, todo o nosso processo de classificação estava lá aberto para quem quisesse ver, nossas regras, nossa metodologia, e assim, qualquer pessoa podia, era um blog, podia ir lá e colocar seu comentário. Quando a gente fez esse debate, não foi só para jogo, a gente fez o debate para cinema e televisão também. E a gente esperava que a parte que fosse ter mais comentário fosse TV, porque era a parte que tem mais dinheiro envolvido, tem mais pressão política. Mas não, das emissoras, das grandes emissoras que operam no Brasil, apenas uma se interessou por dar contribuição de classificação indicativa. O resto não se interessou? Não, o resto se interessou, só que ele não fez de forma pública. Em vez de colocar lá no nosso espaço democrático para todo mundo ver o que você está falando, elas preferiram mandar advogado falar direto com o ministro, porque elas não queriam aparecer. Não foi uma coisa legal, assim, foi, contrariou o espírito de abertura que a gente queria. Só que quem participou bastante, a gente estava esperando assim, uma participação de acordo com a nossa área, de 10% de jogo, 60% de TV e 30% de cinema. E acabou que a gente teve uma participação de 70% de jogo. Eu não sei se era porque era internet, estava em casa, sabe? Assim, um ambiente virtual era mais fácil para esse tipo de público. Mas a gente teve muita colaboração de pessoa que desenvolvia aplicativo, gamer que estava simplesmente, que ficou sabendo do debate em algum fórum de jogo e resolveu passar por lá para dar opinião. E foi com o subsídio desse debate que a gente começou a pensar num sistema de classificação global. A gente já tinha começado desde 2010, quando a gente fez a reforma, a ir para os Estados Unidos todo ano, conversar com o pessoal da classificação indicativa de lá, com o pessoal também do PEG da Europa, de como é que a gente fazia um sistema unificado. Eu acabei não trazendo o logo no sistema, mas em 2012 e depois durante 2013 ficou um desenvolvimento muito acelerado disso, a gente criou uma plataforma nova chamada IARC. O que é o IARC? Ele é uma coalizão, assim, estritamente falando, ele é uma empresa, ele é uma ONG que foi criada, com sede nos Estados Unidos, e os sócios dessa empresa são os órgãos de classificação do mundo. Tem aqui o Brasil, classificação indicativa do Ministério da Justiça, tem a CRB nos Estados Unidos, tem o PEG, que pega a Europa inteira, menos a Alemanha, só que a Alemanha entrou também no SK, que é a classificação dela. Tem mais dois órgãos de classificação que, bom, eles são importantes, só que eu não posso falar aqui ainda, porque eles não assinaram um contrato de participação, então eles não podem ser revelados. Mas qual era o objetivo? A gente via que a classificação indicativa de jogo e aplicativo era importante no mundo todo, e a gente tinha que dar um jeito de colocar essa classificação indicativa nesses jogos, nesse aplicativo, sem atrapalhar e sem prejudicar principalmente o desenvolvedor pequeno. Você falou ali que desenvolve jogos. Você está numa empresa sozinho? Você e seu irmão fazem jogo? Tipo, você sozinho em casa. Mas o que acontece? Antigamente, para você classificar um jogo vendendo nos Estados Unidos pela SRB, você tinha que fazer basicamente o que você faz no Brasil. Aqui no Brasil era de graça. Você fazia uma ficha, mandava o vídeo e pedia seu jogo para ser classificado. Nos Estados Unidos, você paga uma taxa de $10,000. Você tem isso para pagar? Não, né? Esse foi o primeiro problema. A gente via que nos Estados Unidos cobrava $10,000. O PEG cobrava menos. Eu agora esqueci o valor. A gente sondou a Austrália. Acho que cobrava $700 australianos também para fazer a classificação. E assim, se você é Bethesda, sabe, você paga. Rockstar, você vai vender o jogo, você vai ter essa renda, você paga esse dinheiro. Mas a gente percebeu que quando a gente falava de jogo digital, a gente não está falando de poucos lançamentos, grandes lançamentos por ano. A gente está falando de, tipo, dezenas de milhares de lançamentos por mês. Muita gente que nem ele, sabe, em casa, fazendo o jogo. Às vezes ele não está nem cobrando para o jogo, ele faz porque ele é muito bom, ele é muito bom em programação, ele quer falar, olha como eu sou legal, como eu sou bom, vou colocar meu aplicativo aqui de graça. E como é que a gente vai cobrar $10,000 das pessoas desse tipo de gente? Não dá para cobrar. Então a solução foi criar uma plataforma gratuita e unificada. Como é que é o princípio do sistema IARC? O desenvolvedor, ele cria o jogo na empresa dele, na casa dele, onde ele for. E aí ele tem que colocar numa loja de aplicativos, seja ela qual for. Assim que ele chegar nessa loja de aplicativos, a loja pergunta para ele se ele já tem classificação indicativa no IARC. Se for a primeira vez que ele colocou o jogo em qualquer loja, ele não vai ter. Então ele fala que não tenho. A loja leva ele para o formulário digital. Nesse formulário, é um formulário de 12
a 70 questões. Por que isso? Porque o formulário vai esticando de acordo com a complexidade do seu jogo. Se você fez um jogo muito sanguinolento, você vai ter um pouquinho mais de pergunta. Você vai perguntar primeiro, tem violência? Se você marca não, ok, morreu tudo. Mas você marca, ah tá, tem violência. Aí sim, destrincha um pouco mais. Muito sangue, pouco sangue. Quem morre, enfim, é um bichinho que não existe, é uma pessoa muito realista. O gráfico do jogo é muito realista, o sangue é muito realista. Aí o questionário ele estica para você responder esse tipo de pergunta. E assim, o questionário ele começa com 12 perguntas, todas elas já com não pré-marcado. Porque a gente subentende que a maior parte dos aplicativos, por exemplo, você vai fazer uma calculadora, você não tem nada disso. Então você não precisa nem perder seu tempo fazendo, marcando não para esse tipo de coisa. O questionário leva 20 segundos para ser finalizado se você tem um jogo muito simples. 5 minutos para ser finalizado se o seu jogo é mais complexo, tem sangue, tem violência, sexo, drogas. E se você não entendeu, tem vídeos te explicando. A gente pergunta violência infantil de violência fantasiosa, qual a diferença? Se você não entendeu a diferença, que tem um textinho, você pode assistir vídeos de dando exemplo. E depois que você responde essa pergunta, esse questionário, aparece para você uma tela com todas as classificações do mundo que fizeram parte do IARC. Você, ao mesmo tempo que você respondeu a pergunta para o Brasil, você, na verdade, vai receber uma classificação para os Estados Unidos, uma classificação para a Europa inteira e uma classificação para outros continentes. E assim, isso tudo fica num banco de dados central. Então, o que acontece? Você, vamos supor que fez o seu jogo e colocou primeiro na loja da Microsoft, Windows Phone. Você fez seu jogo para Android, iOS e Windows Phone, mas você colocou primeiro lá porque algum lugar tem que ser o primeiro. Quando você vai para a segunda loja, a segunda loja te pergunta, você já tem classificação IARC? Se você tiver e você colocar sim, você só dá seu código de classificação que você recebeu quando classificou da primeira vez e a loja que você acabou de colocar seu jogo, ela copia a classificação do servidor central. Então você nem precisa responder de novo o formulário, já está tudo feito. E qual é legal? Se você colocou essa loja aqui no Brasil, a loja do Windows Phone brasileira vai mostrar a classificação indicativa do Brasil para o seu jogo. Mas, ao mesmo tempo, esse jogo vai estar disponível na loja da Sony na Espanha. Porque você também colocou na PlayStation Network e na Espanha você não usa a classificação brasileira, você usa a classificação PEG. O seu jogo vai aparecer com classificação brasileira no Brasil e vai aparecer com classificação PEG na Europa. O que é a parte interessante do sistema. O desenvolvedor faz a classificação uma vez, consegue limpar a barra dele no mundo inteiro. Por que eu estou falando assim? Porque aqui no Brasil a classificação é obrigatória. É obrigatória para a mídia digital desde 2012. Até então o Ministério não estava cobrando classificação e a gente ainda não está, na verdade, porque a gente não tinha uma forma de colocar essa classificação. A gente não podia falar para vocês, simplesmente classifica seu jogo, manda aqui pra gente com 30 dias, isso não funciona. A gente falou, a gente não vai cobrar, não vai ser obrigatório, enquanto a gente não der uma solução amigável para o desenvolvedor, enquanto não for fácil, enquanto não for gratuito, enquanto não for simples para todo mundo. Bom, então esse é o sistema. Ele foi anunciado aqui no Brasil pela primeira vez na Brasil Game Show do ano passado. E a primeira loja que já conseguiu instalar o sistema é o Mozilla Firefox OS, que tá aqui com alguns celulares aqui no Brasil, ele já está com o sistema instalado. É uma loja pequena, por que ela já está com o sistema instalado? Justamente porque a loja estava nascendo, quando o Firefox OS foi ser programado, a gente já estava junto com eles desde o momento da criação da loja, então eles já conseguiram criar uma loja com sistema integrado. Outras empresas, como Sony, Nintendo, Microsoft, já são parceiras do IARC, elas estão no momento fazendo o processo de pegar o formulário e integrar esse formulário e essa base de dados na loja deles. Isso é um sistema complicado, tem muito a ver com segurança dos dados. A gente já sabe que aconteceu uma coisa bem chata com a Sony um tempo atrás. Então eles estão tomando muito cuidado para que eles façam a instalação total sem causar nenhum tipo de risco ao consumidor. E a gente espera que nos próximos 1 ou 2 meses essas lojas que na verdade já estão com a IARC, já estão em transição para a IARC, já estejam com o sistema instalado. Mas assim, o IARC, então, foi uma resposta que o governo brasileiro conseguiu dar para o desenvolvedor brasileiro.
Lá em 2010, vocês pediram pra gente uma forma rápida e fácil e gratuita de classificar, que vocês pudessem classificar seu jogo sem precisar gastar 30 dias e sem ter essa demora toda. E assim, a gente está realmente muito feliz em poder anunciar que a gente conseguiu criar a ferramenta e que a ferramenta vai estar nas lojas, nas principais lojas, a partir já nos próximos meses, sendo que já tem uma que já está instalada. O problema, como nem tudo funciona bonitinho, né, nem tudo são flores aqui, é que, infelizmente, nem todo mundo gostou do IARC. Quando a gente fez o IARC, a gente pensou em deixar o IARC gratuito para quem faz jogos. Porque isso era o mais importante para a gente. Que nem eu falei, antigamente a gente tinha grandes publishers que faziam alguns jogos por ano. E essas empresas, como elas tinham um retorno financeiro muito alto, elas podiam gastar também, investir bastante dinheiro. O desenvolvedor pequeno não consegue, não pode, tem jogo gratuito, tem jogo que sobrevive de anúncio dentro do jogo. E então, assim, o IARC, como tudo nessa vida, custa dinheiro. Tem servidor, tem que manter staff. E a nossa principal dúvida era quem é que paga a conta do IARC. Como é que a gente faz para sustentar o sistema? Porque o sistema anterior, inclusive os sistemas fora... O sistema brasileiro era sustentado com dinheiro de impostos, né, governo. Por isso que a gente faz questão de prestar tanta assim, satisfação para vocês, o que a gente está fazendo no trabalho. Mas o sistema americano, o sistema europeu, ele todo sobrevive com base na taxa de classificação que as grandes empresas pagam. O IARC tinha que sobreviver de alguma forma. Então a gente pensou em quem é que está ganhando dinheiro com jogos. Quem é que ganha dinheiro com os aplicativos e jogos que o desenvolvedor pequeno faz? O desenvolvedor ganha dinheiro? Às vezes ganha. Ganha pouco, geralmente, às vezes ganha bastante, se for bem sucedido. Mas quem mais ganha, claro, é a loja. O que a gente chama de storefront, né? A plataforma, o sistema operacional, ele que está com aquele jogo... E ele usa o jogo dele para enriquecer a própria loja. Mesmo que seu jogo seja gratuito, o jogo ainda traz benefício à loja, porque ele torna a loja mais atrativa, né? A loja ela pode ganhar uma fatia, digamos, 30% do jogo que é vendido nela, mas uma loja que só tem jogo gratuito não vai ter muito tráfego, as pessoas não vão lá. O jogo pago não vai ter muito tráfego. As pessoas geralmente vão até a loja, atrás o que tem de graça aqui para mim, o que eu consigo usar... E aí ela se sente compelida a comprar alguma coisa, ainda mais que ela vê um jogo em versão trial, gosta, quer mais, compra a versão full. Então, o IARC, ele é sustentado pelas empresas. No caso, essas quatro parceiras que eu já falei agora, né, o Firefox, que inclusive é não lucrativo, né, uma fundação. Sony, Microsoft e Nintendo, que são grandes empresas. Aí, realmente, um modelo de empresa mesmo, visando lucro, mas enfim, é assim mesmo que funciona, não tem nada de errado com isso. E as demais grandes empresas de celular, de sistema operacional que vocês conhecem. E, bom, o que está deixando o Ministério assim, um pouco triste ultimamente e fazendo que a gente, na verdade, está gastando muito tempo com reunião tentando defender o modelo. Porque as lojas, infelizmente, não aceitam custear o IARC. A classificação sempre foi, embora seja, aqui no Brasil principalmente, é um direito da criança e do adolescente. A gente sempre fala que o governo tem o dever de classificar, a loja tem o dever de informar e o pai tem o direito de usar a classificação. Se você não quer usar a classificação para o seu filho, tudo bem, escolha sua, mas você tem o direito de ter essa classificação sempre que você pedir. E bem, o que está acontecendo é, infelizmente, as lojas estão com uma resistência tremenda para adotar o sistema. A gente não imaginou que isso fosse acontecer, porque quando a gente fez o IARC, qual que era o detalhe? No Brasil, a classificação indicativa é obrigatória. Você tem que ter a classificação indicativa de aplicativo e jogo aqui. A gente estava fazendo essa espécie de vista grossa em 2012 e 2013, não porque a gente realmente não estava prestando atenção, mas porque a gente não tinha uma forma legal de apresentar o sistema. Agora que a gente tem, o sistema deixa de ser facultativo, ele é obrigatório. E ele não só ajuda no Brasil, como ele ajuda em outros lugares. Na Alemanha, por exemplo, também é um sistema governamental que a classificação também tem que acontecer, também é obrigatória. Em outros países que eu, infelizmente, não posso falar aqui agora,
mas que são países de classificação indicativa obrigatória, esses países já vão usar o IARC. Então, o que a gente tinha pensado? A loja, ela pagando uma quantia, enfim, eu também não posso revelar aqui a quantia da loja, mas realmente, gente, não é muito dinheiro. Pagando essa quantia, ela não só resolve a situação dela no Brasil, resolve a situação em qualquer outro lugar do mundo, sejam classificações voluntárias, sejam classificações internacionais, ela fica com uma imagem de empresa responsável, que se preocupa em cumprir a função social e até mesmo a proteção anti-censura da empresa, né? Porque a gente só não tem censura em jogo. Teve, não sei se foi ano passado ou retrasado, um projeto de lei de um senador querendo banir alguns jogos. E assim, a gente teve que correr lá para o Senado e falar com o senador, explicando para ele que, olha, não precisa disso porque tem classificação indicativa, sabe? Você não precisa querer proibir um jogo adulto porque existe um 18 preto na capa do jogo, que isso aí é a forma mais democrática de... Você não impede a liberdade de criação de nenhum desenvolvedor, você não atrapalha o mercado e você protege ao mesmo tempo. E a gente realmente achou que essa ferramenta do IARC fosse uma solução que ia ser bem aceita. O problema é que a gente tá no impasse, porque a gente senta numa mesa de negociação e a loja fala, olha, eu não quero pagar, você devia cobrar é do desenvolvedor. Você devia cobrar de quem faz o aplicativo. Inclusive, eu escutei uma coisa semana passada, eu tenho até vontade de falar quem foi que me falou, porque eu fiquei tão revoltado, mas eu não posso. Seria antiético. Mas eu escutei assim que todo desenvolvedor que coloca um jogo gratuito na minha loja, eu estou fazendo um favor para essa pessoa. Eu estou fazendo um favor para esse desenvolvedor que está tendo a chance de colocar um jogo gratuito na minha grande loja. Aí eu fiquei pensando, poxa vida, sabe? Tipo, como você é legal, sabe? Como... Que coisa mais altruísta, assim, de a grande loja fazer um favor para o desenvolvedor que está, na verdade, ajudando a loja a vender mais, a ser uma grande plataforma que está anunciando, que está presente na maior parte dos smartphones. Então, assim, eu não consigo enxergar isso como um favor. Eu realmente não acho que ninguém está te fazendo um favor deixando você colocar seu jogo lá. Você já colocou seu jogo em alguma loja? Vai colocar ainda? Olha, sério, você ajuda a loja. Não deixa ninguém falar que você tá te fazendo um favor, que está sendo muito legal, sabe? A loja precisa do desenvolvedor, mesmo gratuito. E é essa parte que, assim, que é o que está sendo o nosso problema atual. E eu acho importante falar isso, porque quando a gente abriu aquele debate lá em 2010, teve um desenvolvedor de jogos que colocou um comentário falando: meu Deus, eu quero desenvolver meu jogo, mas eu não tenho dinheiro para pagar a taxa de classificação indicativa, é muito alta. Aí a gente teve que correr e comentar embaixo, que todo mundo ficou revoltado. Nossa, como assim o governo está cobrando dinheiro de classificação indicativa do desenvolvedor? A gente fala assim, olha, a gente não sabe realmente de onde vocês tiraram isso, porque é de graça, sabe? É realmente de graça e, no que depender da gente, vai ser de graça para sempre. A gente não quer cobrar desenvolvedor no Brasil. Desenvolvedor aqui, o mercado de jogo já sofre tanto para você ter investimento, para você conseguir ter destaque, você ter reconhecimento, ter faculdade que te capacita. Você ainda ter um imposto a mais, sabe? Porque toda taxa que o governo te cobra acaba sendo imposto. Você já não basta todas as dificuldades do mercado, você ainda tem que lidar com o governo que te atrapalha, isso não é legal. E assim, a gente definitivamente não quer ser o governo que atrapalha. A gente está muito feliz em ter passado o tempo de classificação de 30 dias para 5 minutos. 5 minutos no jogo, como eu falei, num jogo com muita coisa. De 30 dias para 20 segundos são um jogo rápido. E a gente não vai cobrar nunca. O que acontece é que a gente continua no nosso cabo de guerra lá em Brasília. Tenho mais uma reunião agora, segunda-feira, assim que eu voltar. Também não vou falar com quem, mas é uma empresa muito grande. Outra reunião, mesmo assunto na outra segunda-feira. Duas reuniões semana passada. E assim, eu diria que é uma luta semanal, sabe? Tentar colocar a classificação indicativa de forma gratuita, tirando o ônus do desenvolvedor, passando para quem realmente está ganhando dinheiro com o desenvolvedor. E, bom, eu acho que era basicamente isso que eu tinha para falar aqui, sabe, o status atual da classificação indicativa. A gente tem bastante tempo ainda do meu tempo, do tempo que estava previsto aqui para essa exposição. Eu nem sei se tem microfone extra, mas se alguém quiser fazer perguntas, se quiser... Enfim, tem até sofá aqui, se quiser sentar e conversar, não tem problema nenhum. A gente pode ficar aqui e falar mais sobre o assunto, se vocês ainda tiverem algum tipo de dúvida a respeito.
Então é isso, gente. Obrigado. É, eu espero que eu tenha trazido alguma notícia boa para vocês, embora a notícia final seja ruim, principalmente para mim, né? Eu que sofro diariamente com isso. Mas, assim, eu acho que a gente já fez tanta coisa lá em Brasília para colocar pessoal, fazer processo seletivo de quem entende de jogo para trabalhar com a gente. A gente até brincou que o último processo seletivo para trabalhar com a gente foi mais concorrido que vestibular de medicina. A gente teve 100 pessoas para uma vaga e era só um estagiário que ia entrar. E não ia ser um estagiário que nem eu, que, tipo, se vira aí você sozinho e tapa o buraco. A gente tem realmente uma equipe bem estruturada agora. E, assim, é isso. Era isso que eu tinha aqui para trazer para vocês. Obrigado. E jogos como Bully, que foram proibidos no Brasil, mas a classificação seria 18 anos, que nem nos Estados Unidos. Fala um pouco mais. Bully, jogo da Rockstar, que foi proibido no Brasil, mas vendem na Steam, só que só nos Estados Unidos ou outros países? A gente nunca proibiu o jogo. Bully, ele foi proibido no Brasil antes da gente fazer uma reforma de classificação indicativa. Eu sempre falo isso na nossa defesa, porque é o que eu falo, se você não classifica, se você não faz classificação indicativa, você abre espaço para censura. Por exemplo, se você não tem ninguém olhando o que está acontecendo com o jogo, e algum juiz em algum lugar olha o jogo na loja e fala, poxa, isso aqui é muito pesado e não tem aviso nenhum, ele vai e proíbe. Bully realmente foi proibido, acho que foi uma decisão no Rio Grande do Sul. Eu não sei se a decisão está valendo ainda. Eu sei que a gente chegou a fazer um tempo atrás, pediu um parecer para todo o Ministério Público, pedindo para suspender toda a proibição, que não fazia sentido, a classificação de jogos estava ativa e funcionando. Bully, para ter uma ideia, antigamente eu conseguia saber a classificação indicativa de todos os jogos de cor, porque, embora assim, faz uns 2 anos que eu não faça mais classificação indicativa de jogo, eu só supervisiono o trabalho, eu mexo mais com papelada, enfim, com negociação para o sistema. Eu ainda reviso a classificação de todo jogo, mas eu não decoro mais. Bully, eu não me lembro se é 14 ou 16. Não pega nem a nossa classificação máxima. Teve outro caso, teve EverQuest, bem tempo atrás, que foi proibido. EverQuest é 12 anos, sabe? EverQuest é pior que Ministério da Globo, em termos de violência. Então, assim, o que eu posso falar que isso aconteceu foi, se você não classifica, você abre espaço para censura realmente. Um juiz vai lá e faz. Teve esse projeto de lei que começou a nascer, mas enfim, teve até CQC parando em Brasília para falar com a pessoa, tipo, não faz isso. A gente foi lá falar com o senador para não fazer. Até que ele realmente falou, olha, tudo bem, entendi, não precisa mesmo. Se eu tiver que fazer alguma coisa, vai ser para tentar fortalecer a classificação indicativa, que é uma forma mais justa, né? Você não atrapalha ninguém. Quem tem idade, quem gosta, compra e assim. Jogo é cultura, é liberdade de expressão, liberdade de criação. Censurar um jogo, proibir comercialização não é o caminho nunca. Bom dia. Oi. Você comentou agora sobre a questão do senador, falou do EverQuest, né? Uau. A gente ainda tem muita dificuldade, o Ministério da Justiça ainda tem muita dificuldade em relação a essa questão da classificação indicativa para jogos junto ao poder público, junto aos nossos representantes do governo? Eles não se conversam muito bem. O que que acontece? A gente tem muita proximidade com o Ministério Público, mas assim, em termos de modernizar a legislação... Acho que eu estou perto demais aqui, será que... Em termos de modernizar a legislação, a gente está atrasado, mas no momento não está fazendo tanta falta, sabe? Trabalhar com senador, com deputado... É mais quando a gente vê que alguém está fazendo alguma coisa, a gente vai lá para assessorar. Até porque isso é uma obrigação de todo o Ministério. Sempre que tem um projeto de lei sendo passado, existem funcionários na Câmara, no Senado, que observam tudo que está sendo feito, vê se tem alguém no governo que entende daquilo e chama o pessoal do governo para lá falar alguma coisa. Então, por mais que apareça um projeto de leis malucos por aí, tem gente que corre para socorrer, sabe? Pelo menos o sistema funciona assim. É lento, é ruim, a gente tem muito que melhorar a nossa política, mas alguma coisa é feita.
o Ministério Público, principalmente em Minas Gerais, porque o Ministério Público, embora sejam regionais, né, eles conseguem agir no país todo. É muito, muito presente na área de jogos. O Ministério Público de Minas Gerais é muito, presta muita atenção no que está acontecendo. Ele é nosso principal parceiro na área de fortalecimento de classificação indicativa. Quando a gente foi fazer esses pareceres para pedir para que não houvesse mais proibição, a gente usou o Ministério Público de Minas Gerais para fazer isso. É, agora que a gente está fazendo esse sistema novo, esse IA, que nem eu acabei de falar, a gente está precisando de força, né, para que as empresas aceitem e não queiram cobrar de quem não tem dinheiro, a gente provavelmente vai contar com a ajuda do Ministério Público de novo. Então eu acho que o maior parceiro que a gente tem é realmente o Ministério Público Federal, e é o que se comunica melhor com a gente. Oi, eu queria saber sobre se é possível contestar a classificação dada a um jogo, ou então, dentro da resposta do questionário, burlar isso, e também como os parâmetros da classificação podem ser atualizados de acordo com a própria sociedade, ou então do conteúdo específico de jogos, tem algum tipo de construção diferente de uma minissérie, diferente de, enfim, outros produtos audiovisuais? Quando a gente classifica, a gente tem alguns padrões de o que define cada jogo, cada minissérie, cada novela para cada idade. Esses padrões são fixos para todos, mas existem o que a gente chama de agravante atenuante, que modifica de acordo com a situação. Então, para cinema de um jeito, para jogo de um jeito. Está tudo no site do Ministério da Justiça explicado como é que funciona. Então, a gente leva em consideração, a gente não observa um jogo e um filme da mesma forma. O que a gente faz questão de fazer é que, se a gente dá 14 para um jogo, a gente quer que ele seja tão, assim, tão pesado quanto um filme de 14. Para que você não quebre o sistema, para que um pai fale, olha, até porque a classificação indicativa não é impositiva para o pai. Se o pai fala, bom, esse filme é 14, mas eu acho que meu filho está preparado, meu filho tem 10, eu acho que ele está bom, então eu consigo. O que a gente não quer é que, sim, a gente pegue uma série que é 14, e é 14 meses, e um jogo que é 18 e ganhou 14. Aí o pai fala, bom, meu filho já pode ver essa série, então eu deixo. Aí ele vê o jogo 14. Ah, meu filho também, se o meu filho podia ver a série, ele pode ver o jogo. E aí o jogo é muito forte e o pai não quer. A gente sempre trabalha assim, uma forma de uma informação clara para o pai. Você perguntou como é que contesta. A qualquer momento, qualquer pessoa pode procurar o Ministério da Justiça em telefone, e-mail, site do Ministério, ouvidoria, Facebook, Twitter, enfim. Se você gritar a classificação indicativa, a gente vai pegar seu grito em filtro de rede social e vai escutar a sua reclamação e vai reanalisar. Então, qualquer jogo, qualquer filme, enfim, qualquer produto que você não concorde, você pode reclamar. Qualquer um mesmo. E ele vai ser revisto para ver se procede. Se você realmente está falando algo plausível, se a gente deixou passar alguma coisa, foi muito leve, foi muito pesado. E a gente reforça. Sobre o que você falou, se você podia burlar no formulário, pode. Você tanto pode burlar no formulário, como você pode entender o formulário errado. E também tem a questão de que a classificação indicativa antes do formulário era feita por gente, né? Você tinha um analista, tipo, ser humano, que pensava e refletia. O formulário, ele tenta ser inteligente, mas, enfim, é robô. A gente tem uma porcentagem de falha, como qualquer programa. Então, o que acontece? Todo jogo que é classificado nesse formulário, a gente tem simplesmente 4 órgãos de classificação no momento, e vai ter mais no futuro. Órgãos muito grandes, o Ministério da Justiça é um deles, vigiando todos eles. Então, o jogo é classificado, a gente pega e a gente baixa o jogo depois nos nossos celulares, no equipamento do Ministério, equipamentos outros. E a gente confere se é aquilo mesmo, se realmente aquele jogo está livre, ou então se alguém omitiu informação, alguém colocou um aplicativo de pedofilia disfarçado de jogo da Barbie. E se tiver errado, a gente consegue mudar a classificação. E aquilo que eu falei, o sistema, ele funciona num servidor central. Então, se a gente perceber que está errado e mudar no servidor, a gente muda em todas as lojas, em todo mundo, na mesma hora. Então, é muito fácil. Mas é isso. E você falou sobre como é que atualiza os critérios. A gente atualizou os critérios de 2006, a gente atualizou os critérios de 2010, a gente atualizou os critérios de 2012, tudo com base em debate. A gente abre o sistema de classificação, cria um site especial. As normas de classificação estão abertas o tempo inteiro. Mas durante esse período a gente presta mais atenção, a gente realmente faz um esforço, a gente divulga. E assim, se você vai lá achando que aquilo está muito leve, está muito forte, você fala
E a gente sempre conta com... A gente tem o que a gente chama de CASC, que é um grupo de apoio de classificação indicativa, que são psicólogos de diversas áreas do Brasil, representantes do Ministério Público, representantes de conselho tutelar, gente que é especialista em infância e adolescência, que se encontra bimestralmente no Ministério da Justiça para debater os critérios, para ver se está atualizado. Então a gente tem a gente faz um esforço realmente para que a gente não pare no tempo, a gente não é um pessoal assim, de 60 anos numa casinha lá em Brasília, sabe? A gente tenta ser aberto e a gente escuta o tempo inteiro. Então, se tem algo que tem que ser mudado, a gente vai escutar a reclamação. E se ficar muito tempo sem escutar a reclamação, a gente vai pedir para vocês reclamarem, que tipo, pelo amor de Deus, revisem isso aqui, porque está na hora. Sempre cabe crítica, sempre cabe revisão, e a gente está aberto sempre a todos. É isso? Então, ok, gente. Obrigado. Aproveitem as próximas palestras, foi muito legal estar aqui.